Com a celebração do Dia Mundial da Liberdade de Imprensa, a reflexão que se torna pertinente é sobre a importância da imprensa. A invenção da imprensa é considerada uma das primeiras revoluções tecnológicas que tiveram lugar no mundo moderno. A imprensa é um dos pilares da sociedade moderna e desempenha um papel fundamental na disseminação de informações e notícias. E a imprensa jornalística tem um papel fundamental na sociedade, pois é responsável por informar a população sobre acontecimentos locais, nacionais e internacionais. Além disso, a imprensa também é responsável por fiscalizar o poder público, denunciar irregularidades e promover importantes debates para a sociedade. Contribui para a democracia e a cidadania ao exercer o papel de fiscalizadora do poder público e ao informar a população sobre os direitos e deveres dos cidadãos. Sendo assim, a liberdade de imprensa é importante para o funcionamento de uma democracia, uma vez que garante que a população tenha acesso a informações fundamentais, além de garantir que a imprensa possa atuar livremente para denunciar condutas inadequadas de governos ou indivíduos da sociedade civil em geral. Aliás, a liberdade de imprensa é um direito assegurado pela Declaração Universal dos Direitos Humanos, que no seu 19º artigo fala que todo indivíduo tem direito à liberdade de opinião, podendo transmitir suas informações e ideias por qualquer meio de expressão. Nesta senda, a liberdade de imprensa é fundamental para promover mudanças políticas e sociais. Assim, o trabalho da imprensa consiste em produzir informações de interesse para toda a sociedade, como denúncias em casos de corrupção, os sucessos e falhas nas políticas públicas e monitorar o trabalho dos grupos políticos que estão no poder. Finalmente, a imprensa deve ser livre e sem medo de dizer a verdade. Crónica do dia com Henrique Varela.